estamos honrados em contar com a sua companhia. Eu acho que este é um jogo sem favoritos por aqui. Você acredita no vídeo? A única coisa certa é que os dois times vão buscar a vitória desde o primeiro minuto. Ninguém vai querer perder pontos por aqui. Esse tem tudo para ser um grande jogo, PVC. Ninguém vai estar satisfeito com um empate. Não, Prieto, são dois times muito combativos, mas com qualidade no meio-campo. Podemos ver muitos gols por aqui.